Aqueles estudantes da mediação tecnológica. Sejam todos bem-vindos para mais uma aula de filosofia. Eu sou o professor Luciano. E olha só, na aula de hoje, nós vamos dar continuidade à temática sobre a estética. Só que agora nós vamos trabalhar a estética ali no Renascimento. Então, vamos começar a analisar a estética a partir de uma outra perspectiva. Já trabalhamos ela na perspectiva da Grécia Antiga e da Idade Média. Agora vamos começar a analisá-la a partir do Renascimento e vamos ver quais foram as mudanças que aconteceram no decorrer desse processo, ok? Vamos verificar o que, é que nós temos para a aula de hoje? Olha só, o conceito de estética a partir do Renascimento é o tema da nossa aula. E dentro desse tema, nós iremos trabalhar o naturalismo renascentista, vamos trabalhar o racionalismo e o academismo, a estética normativa. Pessoal, olha só, aqui, quando a gente for trabalhar o racionalismo, nós já trabalhamos o racionalismo lá em teoria do conhecimento. Da mesma forma, trabalhamos o empirismo. Lá em teoria do conhecimento, só que agora vamos jogar essas teorias dentro do campo da estética e iremos trabalhar também a estética romântica e habilidades para nossa aula. Vamos lá verificar qual é: analisar situações da vida cotidiana, estilos de vida, valores, condutas, etc. Desnaturalizando e problematizando formas de desigualdade, preconceito, intolerância e discriminação, e identificar ações que promovam direitos humanos, a solidariedade e o respeito às diferenças e às liberdades individuais. Então, vamos dar início. Ao nosso tema sobre a estética a partir do renascimento. Pessoal, o que, que tem de novo dentro do conceito da estética? O que, que vai diferenciar a estética? A estética renascentista. O que, que vai diferenciar ela lá da estética antiga e da estética medieval? Será que vai ter muitas diferenças? Já adianto uma coisa para vocês. Quando vocês trabalharam lá com a gente na unidade 1, a gente trabalhou sobre teoria do conhecimento, trabalhamos diversas teorias, dentre elas o racionalismo e o empirismo. Trabalhamos também na unidade 1 sobre ciência, tecnologia e valores, onde trabalhamos a revolução científica e também trabalhamos a ciência a partir de uma perspectiva moderna. Onde é introduzido, por exemplo, a matemática dentro do campo científico. E a partir daí surge um novo conceito de ciência. Pessoal, eu estou falando tudo isso porque todas essas transformações que vocês estudaram lá na unidade 1, elas irão acontecer também dentro da, da estética. Então, não é somente uma revolu revolução no campo da ciência. Ela vai abarcar diversas outras áreas, inclusive a estética. Então, a estética renascentista ela vai mudar totalmente o foco dela, porque serão introduzidas, dentro da estética, princípios matemáticos. Da mesma forma que vocês analisaram lá com a gente sobre o, o novo conceito de ciência a partir da modernidade. Esse novo conceito de ciência vai ser trabalhado na estética, e essa, essa será a grande mudança que vai dar uma guinada no pensamento estético moderno. Vamos adentrar na aula, então? Então, o conceito de estética a partir do Renascimento. Vamos ver, primeiramente, o conceito de naturalismo renascentista. Já sabemos o que é o naturalismo, agora ele é inserido dentro do renascimento. O renascimento artístico ocorrido entre os séculos 14 e 15 na Europa, passou a dignificar o trabalho do artista ao elevá-lo à condição de trabalho intelectual. Aqui já temos um, uma mudança brusca, nessa visão, porque olha só, quando a gente começou a trabalhar a estética lá na Grécia Antiga, quem era o artesão? Era um trabalhador manual que criava suas obras e sendo um trabalhador manual, ele era do mesmo nível do agricultor, do ferramenteiro e vimos também que lá na Grécia Antiga eles davam mais importância ao trabalho intelectual. Então, para os gregos, a gente está fazendo uma revisão. Para os gregos, o, o trabalho intelectual ele é mais importante. Então, por isso que ele não dava muito valor às artes, porque a arte ela, ela era somente um trabalho manual. Agora, com o Renascimento, não. A arte não é somente um trabalho manual, ela é elevada a um trabalho intelectual. Por quê? Por causa das mudanças que estão acontecendo na época. As mudanças científicas, o surgimento de novas ciências, o surgimento de novas descobertas no campo científico, e tudo isso vai fazer com que aquilo que lá entre os gregos era somente um trabalho manual, agora no Renascimento. Passa a ser também um trabalho intelectual, ou seja, o artista ele ganha importância, ele ganha status, porque agora ele desenvolve a sua arte, a sua obra de arte, partindo de um princípio intelectual. Certinho? Vamos voltar ao nosso tema. A, as artes foram buscar um naturalismo crescente. Mantendo estreita relação com a ciência empírica, fazendo uso de todas as suas descobertas e elaborações em busca do ilusionismo visual. Pessoal, o que é isso, ilusionismo visual? É algo que vai acontecer dentro do Renascimento eles identificam esse ilusionismo visual. Mas para ser melhor, para ser mais exatos, vamos verificar certinho o que é esse ilusionismo visual que começa a ter grande importância dentro do Renascimento. Olha só. Vamos pegar essa imagem aqui na tela. O que ela tem de tão importante? Olha só, se você perceber, dentro dessa tela existem detalhes que parece que de fato ela tem um Tom de profundidade. É uma tela plana, é uma, um quadro plano, mas parece que o pintor ele criou um ilusionismo que faz com que haja a profundidade. Então o ilusionismo visual é isso: criar detalhes que não é apresentar somente uma imagem, é apresentar uma imagem como se ela fosse real. Semelhante ao que nós estudamos dentro do naturalismo, mas uma imagem real com profundidade. Olha só, olha só as paredes aqui. Ó. Não parece que de fato é uma parede que tem uma curva? Só que no caso, essa curva ela é apresentada como um ilusionismo visual, porque, como eu falei, a tela ela é plana. Então, esse é um dos fatos fundamentais que vai ser determinantes no trabalho artístico dentro do Renascimento. Vamos dar continuidade para entender melhor sobre isso. Olha só. Vamos ver aqui esse é o quadro sobre a Anunciação de Leonardo da Vinci, onde o anjo anuncia a Maria que ela será a mãe de Deus. Só que olha só, a perspectiva científica e a teoria matemática das proporções é o que possibilitam a ilusão a é o que possibilita a criação da ilusão da terceira dimensão, que é a profundidade sobre uma superfície plana. E as conquistas da astronomia, da botânica, da fisiologia e da anatomia, tudo isso foi foi incorporado às artes. Pessoal, então essa terceira dimensão, essa a, Criação da ilusão nada mais é do que a profundidade. Se olharmos aqui no quadro, como eu estava citando, olha só, esse ponto aqui não parece que de fato existe uma parede aí, ou a partir daqui ó, também? Então tudo isso, todo esse conceito de profundidade, essa terceira dimensão, ela foi jogada dentro da arte. Mas como que ela foi jogada dentro da arte? através daquilo que a gente viu lá em Teoria da Ciência, o a importância da matemática dentro da nova revolução científica que estava surgindo. E tudo isso foi incorporado também na arte, que a gente vê, vê lá no texto. A perspectiva científica e a teoria matemática. Então, isso, por isso que agora, entre os renascentistas... O trabalho do artista foi elevado a um nível intelectual, porque ele vai trabalhar conceitos científicos e matemáticos dentro da arte. Ou seja, não é só mais uma pintura. Ali tem toda uma fórmula, tem toda uma distribuição de conhecimentos que estão ali presentes. Certinho? Vamos continuar? Além de ser criação da inteligência, olha só, criação da inteligência e imitação da natureza, a estética renascentista era regida pela ideia de que a beleza é propriedade objetiva das coisas. É, como, é seguindo aquela linha de raciocínio, é como se dissesse que o objeto em si é belo. Só que isso Além disso, consistindo na ordem, na harmonia, na proporção expressas matematicamente. Então, a importância da matemática dentro da arte é o que faz com que ela seja elevada a um nível de conhecimento e não somente um, umas pinturas ou esculturas. Na visão do Renascimento, entre os renascentistas, a arte ela tinha atingido a perfeição ainda na antiguidade e que por isso a arte antiga ela mereceria ser estudada porque quando a gente por exemplo mostrou nas aulas passadas aquelas esculturas dos deuses lá dos gregos um exemplo vamos pegar os deuses da mitologia grega que eles faziam pessoas ou melhor deuses superiores semelhante aos humanos aos seres humanos mas eram os deuses eram mais fortes mais poderosos tinham um algo a mais que fazia com que eles fossem vislumbrados pelas pessoas então tudo isso fez com que os renascentistas percebessem que a arte lá na antiguidade era uma arte perfeita e que ela mereceria ser estudada e onde que elas vão ser estudadas? De que formas elas serão estudadas? A partir de todos esses princípios que estão mudando aquele momento histórico, as diversas descobertas que estão acontecendo naquele momento, as descobertas, sim, descobertas científicas, descobertas querendo ou não tecnológicas, e as descobertas Dentro do campo da matemática, da astronomia, da física, da biologia, da botânica, da astronomia e de diversas outras áreas do conhecimento. Então, tudo isso estava sendo jogado também para dentro da arte. Então, esse é o diferencial dessa, desse novo conceito de estética a partir do Renascimento. Vamos continuar na aula? Vamos lá? Então, olha só. O naturalismo renascentista utiliza as conquistas das ciências para atingir um, um realismo cada vez maior nas representações. Vamos ver agora o racionalismo e academismo, a estética normativa. Olha só a teoria racionalista aqui, pessoal, dentro da estética. Vamos trabalhar o pensamento do filósofo René Descartes. Descartes ele não elaborou, olha só, ele não elabora uma teoria estética. Ele não. O, a teoria dele, a, a filosofia dele, não está votada para a estética. Ele é um racionalista. No entanto, seu método e suas conclusões em relação à teoria do conhecimento, foram decisivos no desenvolvimento da estética neoclássica. Então, utiliza-se a teoria racionalista de Descartes dentro do, dos princípios da estética. Artistas e críticos identificaram o seguir a natureza com o seguir a razão. Uma vez que a natureza humana consiste em ser racional, vocês se lembram da, lá quando trabalharam Descartes em Teoria do Conhecimento? O que, que ele falava sobre a questão do código? Penso, logo existo. Então, que ele se dá por conta da sua existência, por porque ele primeiramente pensa. Então, é a partir do pensamento que a gente se dá por conta de tudo aquilo que acontece em nossa vida. Então, Descartes, sendo um racionalista, desenvolvendo uma teoria racionalista, o que, é que acontece? Essa teoria cartesiana ela é jogada dentro do campo da estética. Percebem-se que o pensamento de Descartes. Por mais que seja um pensamento voltado para a teoria do conhecimento, pode ser trabalhado também dentro da estética. Então, isso é o que faz com que o pensamento dele seja estudado no campo da estética. Ou seja, não é um campo somente filosófico, mas é, um, é algo que também pode ser trabalhado dentro da estética. Certo? Vamos continuar? O racionalismo estético, nos séculos 17 e 18, tentou estabelecer normas sólidas para o fazer artístico, mediante a dedução de um axioma fundamental, ou seja, de premissas fundamentais que levassem a uma conclusão verdadeira. E, a, e o axioma é o seguinte: a arte é uma imitação da natureza que inclui o universal, o normativo, o essencial, o característico e o ideal. A natureza ela deve ser representada em abstrato, com as características da espécie. O princípio básico da arte continua a ser a imitação, a mimese lá entre os gregos, só que agora de cunho idealista. Isso é fundamental dentro desse novo conceito de arte. E com isso, todos esses princípios, eles foram reduzidos a um sistema, dando origem ao academismo. Isto é, ao classicismo ensinado nas academias de arte. Pessoal, agora é o seguinte, a arte ela não é de qualquer jeito. Agora tem-se regras para o fazer artístico, ou seja, quais são essas regras? Elas serão determinadas pelos princípios matemáticos, pela física, pela, pelas diversas áreas do conhecimento, pela botânica, pela astronomia. Então todos esses conhecimentos agora estão sendo trabalhados não somente dentro do campo científico, mas também do campo artístico. Então isso faz com que as, os artistas eles comecem a procurar as academias de arte para se aprofundarem ainda ainda mais dentro do processo do conhecimento e a partir de todos esses processos eles conseguirem trabalhar as suas artes. Temos aqui a imagem, por exemplo, ó. A arte ela não é feita de qualquer maneira. Agora tem-se regras para o fazer artístico. E essas regras são fundamentais. Por quê? Porque agora não é somente a arte pela arte. Agora é a arte juntamente com a ciência. É levar um trabalho manual a um trabalho intelectual. E esse trabalho intelectual é que vai dar tanta importância ao conhecimento científico e ao conhecimento da estética. Certinho? Vamos dar continuidade para nós adentrarmos ainda mais em outras temáticas. E olha só, era chamada estética normativa, que estabeleceu regras para o fazer artístico, limitando a criatividade e a individualidade da intuição artística. Vamos agora ver o pensamento dos empiristas ingleses dentro da estética. Pessoal, olha só. Quando a gente começou a trabalhar sobre estética, eu falei logo no início para vocês: de Platão até o Classicismo. O que, que é o Classicismo? É o surgimento das que a gente acabou de ver ali o surgimento das academias de arte. Então, de Platão até o classicismo, por exemplo, acreditava-se que o objeto em si era belo. Dentro daquela relação sujeito e objeto, ou seja, a beleza está no objeto. O objeto por si ele é belo. Agora com os empiristas, vamos dar uma reviravolta, porque a gente sabe que o empirismo parte de princípio da experiência. Eu preciso ter a experiência para, a partir daí, desenvolver o meu conhecimento. Isso dentro do campo da teoria do conhecimento. Agora, vamos trabalhar o empirismo dentro do campo da estética, da qual os empiristas vão dizer o objeto em si não é belo. Ele só é belo ou não porque o sujeito é que vai determinar se ele é belo ou não. Mas vamos analisar melhor o pensamento de cada um dos empiristas. Não vamos trabalhar todos eles, vamos pegar somente alguns para analisar os fatos, certinho? Vamos lá? Então, vamos primeiramente trabalhar o pensamento do filósofo John Locke. A beleza para Locke. Não é uma qualidade das coisas em si, ou seja, não está no objeto. A beleza é um sentimento na mente de quem contempla o objeto. E quem é que contempla o objeto? O sujeito. Uma vez que o julgamento de beleza, olha só, uma vez que o julgamento de beleza não se referem a nenhum objeto fora do sujeito, somente ao sentimento de prazer trazido à tona pela percepção do objeto. Eles só se referem a si mesmos, ou seja, para Locke, não é o objeto em si que é belo, sou eu, o sujeito que ao estar diante do objeto, Aquele objeto vai provocar em mim sentimentos. Então sou eu, eu que vou captar tudo aquilo que estou percebendo do objeto. E esses sentimentos que serão gerados em mim faz com que eu, sujeito, que determine se o objeto é belo ou não. Para Locke e para os empiristas é o sujeito que vai determinar se o objeto é belo ou não. Ah, professor, mas cada um tem a sua opinião. Quando a gente fala cada um tem a sua opinião, estamos partindo do princípio do empirismo. Se sou eu que determino se o objeto é belo ou não, eu, sujeito, então partimos da premissa empirista de que o objeto em si não é belo, mas é o sujeito que vai determinar a beleza ou não do objeto. Ok? Vamos continuar? Então, olha só, sua verdade ou falsidade depende apenas da presença de ausência. Desculpa, sua verdade ou falsidade depende apenas da presença ou ausência de prazer na mente de quem os percebe. Então, com isso, o que eu acabei de falar. Não pode haver um padrão de gosto, pois, assumindo que somos capazes de detectar a presença ou ausência de prazer em nossa mente, todos os julgamentos de beleza serão verdadeiros e, por isso, todos os gostos igualmente válidos. É o que eu acabei de dizer para vocês, pessoal. A partir da visão empirista, não existe um único padrão de beleza, uma para dizer, o objeto é belo. Ou seja, cada um vai determinar, a partir da sua análise pessoal, se o objeto é belo ou não. Agora, se todos concordarem que o perceberem, se tiverem os mesmos sentimentos, então todos passarão pela mesma experiência. Ou seja, eu sujeito, nós sujeitos, determinamos que de fato o objeto é belo. Mas sou eu que determino. Eu, eu e cada um de vocês. Para mim, aquele objeto, ele foi capaz de, de é, provocar sentimentos em mim, reações agradáveis em mim. Então, é, isso faz com que eu determine que o objeto seja belo. Certinho? Vamos continuar? Vamos agora. Para o pensamento do filósofo escocês David Hume. Hume dizia que a beleza não está propriamente nos objetos. A beleza não é algo puramente objetivo. A beleza para ele depende do gosto individual, da maneira como cada pessoa vê e valoriza o objeto. Mas olha só, da maneira como cada pessoa vê e valoriza o objeto. Com isso, o juízo do que é ou não é belo é subjetivo. Se eu determino se determinada coisa é bela ou não, isso é um juízo subjetivo, parte do sujeito. Esse gosto estético seria em grande parte desenvolvido sob a influência da cultura em que a pessoa está inserida. Ou seja, sabemos que hoje em dia as culturas são as mais variadas. Não, não existe hoje em dia um único padrão de gosto. Cada cultura, cada etnia tem as suas formas de conceber a estética. Então isso faz com que de, um, de uma localidade para outra, possa haver mudanças em relação ao gosto, em relação à estética. E isso se torna fundamental dentro da nossa sociedade hoje. Continuando então, vamos lá. Olha só. O fato de existirem obras de artes universais que agradam a muitas pessoas por séculos e em várias partes do mundo demonstra que a mente naturalmente ela vai sentir prazer na percepção de certas propriedades, o que significa que a mente opera com base em princípios de gosto. Então, por mais que durante vários séculos e em vários lugares do mundo as pessoas costumam dizer sim, de fato essa obra aqui, ela é bela. Isso não quer dizer que o objeto em si seja belo, mas a maneira como essas pessoas, essas culturas, foram analisando a obra de arte durante o decorrer dos séculos fez com que todos chegassem ao mesmo conceito. De fato, o quadro, o, o, quadro, o objeto em si, ele é belo. Só que o conceito é: não é o objeto que por si só é belo, mas é a maneira como as pessoas analisaram o objeto que, fiz, que fez com que todos chegassem à mesma conclusão. Eu, de fato, percebi que o objeto é belo. Então, tem esse, esse conceito que é fundamental. Por mais que possa passar anos e anos e vários. Várias pessoas no mundo inteiro dizer, sim de fato, isso é uma obra de arte. Temos que analisar o seguinte: sou eu que estou determinando, eu sujeito que estou determinando que a obra em si é uma obra de arte. Então, esse pensamento pode durar ainda muito tempo, mas isso faz com que é o sujeito que vai determinar que a obra é uma arte. Então, pode-se passar anos e anos por diversas culturas, essas mesmas, essas mesmas culturas vão, vão chegar à mesma conclusão. Mas isso não quer dizer, dentro do pensamento do empirismo, que o objeto é belo, o objeto por si mesmo ele é belo. Não, ele é belo porque nós percebemos, nós sujeitos, percebemos que ele é capaz de fazer com que a gente sinta sentimento de prazer, sentimento de gosto, ver que o objeto ele é agradável aos nossos olhos. Certinho? Vamos continuar então, para darmos seguimento. E olha só, David Hume aponta duas fontes da diferença do gosto. Os diferentes humores dos indivíduos, essa é uma das fontes. Os diferentes humores dos indivíduos. Hoje, hoje possa ser que eu passe por uma obra de arte e, dependendo do meu humor, aquela obra não me afete muito. Só que amanhã eu estou com um humor diferente, um humor melhor, estou mais tranquilo, mais calmo e passo pela mesma obra e percebo uma diferença nela algo já vai me agradar então David Hume aponta duas fontes que vai diferenciar a questão do gosto o primeiro são os diferentes humores do, dos indivíduos e a segunda é o seguinte vamos lá as diferentes culturas de maneiras e opiniões particulares de uma época ou de uma sociedade para outra, pode ser que as culturas elas percebam o mesmo objeto com características diferentes. Da mesma forma como a gente citou a questão dos humores, podemos citar a questão das culturas, para determinadas culturas pode ser que aquela obra ela não tenha muita influência, já em outras a influência pode ser maior. Ela pode determinar coisas que vão fazer com que ela seja apreciada. Então, David Hume ele aponta esses dois conceitos que fazem com que a gente perceba os diferentes humores podem provocar em nós sensações diferentes e as diferentes culturas. Uma cultura para outra ela pode mudar totalmente os conceitos em relação ao gosto. Vamos continuar? E, por causa dessas diferenças no gosto, Hilme afirma que o padrão só existe quando juízes verdadeiros dão um veredito conjunto ou seja, quando várias pessoas, várias culturas, independente da época ou do tempo, se todos eles derem o mesmo veredito. Isso faz com que todos cheguem à mesma conclusão. Isso daqui é uma obra de arte. Mas como eu já falei, quem vai determinar se a obra é uma arte ou não é o sujeito. E Hilme também parte desse princípio. Vamos continuar. Agora já indo para o desfecho final da nossa aula, a estética romântica. Pessoal, olha só. As ideias fundamentais da estética do romantismo, desenvolvidas na Europa em meados do século XVIII, a meados do século XIX, elas podem ser resumidas pelas expressões: gênio, imaginação criadora, originalidade, expressão, comunicação, simbolismo emoção e sentimento. Olha só. As ideias fundamentais da estética do romantismo, elas podem ser resumidas pelas seguintes expressões: gênio, imaginação criadora, originalidade, expressão, comunicação, simbolismo, emoção e sentimento. Ou seja, tudo isso vai estar inserido dentro da obra de arte. Dentro Daquilo que o artista está produzindo. Mas olha só, não, como a gente já viu, agora, a partir do Renascimento, não é de qualquer jeito, não é de qualquer maneira. Existe um padrão e é esse padrão que devemos seguir. Então vamos ver mais coisinhas aí pela frente. Olha só. Kant, o filósofo Immanuel Kant, afirmava: para se julgar, Objetos belos é necessário o um gosto, somente isso. Para se julgar objetos belos, torna-se necessário o gosto. Agora, para se julgar as belas artes, é necessário o um gênio. Mas quem é o gênio? Olha só, Kant ele descreve o gênio artístico de tal maneira que isso veio a influenciar os românticos, dando origem ao chamado mito do gênio. Alguém, uma pessoa de uma elite, de uma pequena elite dotado de uma extraordinária e inexplicável capacidade criativa, ou seja, é alguém que em meio a pequena elite ali ele se destaca. Vamos supor que, nem uma sala de aula, todos estão ali reunidos, desenvolvendo as mesmas coisas. Vamos pegar o campo da matemática. Alguém que está ali, como qualquer uma outra pessoa, faz parte do grupo, só que ele tem algo a mais, algo que o destaque naquele campo. E dentro da arte era a mesma coisa, por mais que haviam. Aqueles padrões estabelecidos pelas academias de arte, tinha alguém que Kant dizia que era o um gênio artístico, que ele ia além, ele se destacava ainda mais, porque ele tinha uma capacidade criativa que fazia com que a sua arte fosse um pouco diferenciada ou bastante diferenciada das demais artes. Então, para Kant, esse é o gênio artístico. Vamos continuar? E olha só, a imaginação, algo comum a todos nós, passou a ser vista como faculdade captadora da verdade, acima da razão e às vezes superior a ela e ao entendimento, sendo um dom especial do artista. Então, isso quer dizer que muitas vezes, dentro do campo da arte, a imaginação, para o gênio artístico, a imaginação ela está acima da razão e muitas vezes acima do próprio entendimento. Então isso é um dom especial do artista. Embora o juízo estético sobre as coisas seja uma capacidade subjetiva, pessoal, há aspectos universais na percepção estética dos indivíduos. Por mais que seja o sujeito que vai determinar a beleza, que, que vai determinar se o objeto é belo ou não, existem aspectos universais dentro do campo da estética, que parte do indivíduo. E nessa estrutura sensível, ou seja, a partir dos órgãos dos nossos sentidos, e através da nossa imaginação, são as condições que tornam possível a percepção estética, ou seja, a estética ela não é somente emoção, tem todo um conceito, tem a imaginação, tem a percepção estética, tem o um lado da razão, tudo isso faz com que a análise da estética ela seja fundamental para esse novo conceito da estética renascentista. Então, Kant, ele entendia que o juízo estético não é guiado pela razão, e sim pela faculdade da imaginação. Mas a razão é importante para o campo da estética. Com isso, julgamos belo aquilo que nos proporciona prazer. E o prazer não é nada lógico ou irracional, e sim algo subjetivo já que se relaciona ao prazer ou desprazer individual. Então é o sujeito que vai determinar todos os sentimentos que a obra de arte vai provocar nele. Para o filósofo com isso, olha só: todos os juízos de gosto são juízos singulares, pois tem como referência um único indivíduo. Pessoal, quando a gente fala que os juízos são singulares, isso quer dizer que cada sujeito vai determinar a maneira como o objeto se manifesta nele, ou seja, quais, quais serão os sentimentos que determinado objeto vai provocar em mim. Então os juízos do gosto passa a ser individual. Sou eu sujeito que vou determinar se o objeto é belo, e eu vou determinar a partir das diversas sensações que ele vai provocar em mim. Então, olha só, continuando já para ir finalizando nossa aula, Kant vai dizer: belo é o que apraz universalmente sem conceito, ou seja, é como se ele dissesse: belo é aquilo que agrada universalmente, ainda que não possa ser justificado racionalmente. Isso significa que é impossível conceituar, definir de forma racional o que seria a beleza. Pessoal, rapidamente aqui, ó, o simbolismo, o símbolo artístico se torna outra marca do período romântico, pois adquire especial relevância a ideia de que a obra de arte é um símbolo, é a encarnação material de um significado espiritual. Então, aí temos o conceito da obra de arte. O romantismo concebe a arte como expressão das emoções pessoais de um artista cuja personalidade genial torna-se o centro de interesse. Pessoal, então aqui nós vamos encerrando a nossa aula, mas olha só, a aula continua porque vamos agora para a nossa revisão. Já voltamos.